chance da gente se encontrar. Oh, há uma ponte pra nós dois em algum lugar. Quando um homem e mulher se tocam no olhar, não há força que os separe. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Há um beijo que ninguém vai impedir. Não vá. Quando um homem e mulher se deixam levar, tá fácil viver. Mas há uma estação